Dia das Mães. Esta mensagem foi pregada pelo irmão William Marion Branham no Dia das Mães, domingo de manhã, 10 de maio de 1959, no Tabernáculo Branham, em Jeffersonville, Indiana, Estados Unidos da América. From Tabernacle is my prayer. I am certainly happy this morning to see the spiritual inclining of this tabernacle. É minha oração. Com certeza estou feliz esta manhã ao ver a disposição espiritual deste tabernáculo. And how that the sign out there, they're fixing now to build a new church. I think it's needed. E como que a placa lá fora estão se preparando para construir uma nova igreja. Eu creio que é necessário. And see, if the Lord Jesus tarries after we are gone, our children will have to have a place to go to church. E ver após, se o Senhor Jesus tardar, depois que nos formos, nossos filhos terão que ter um lugar para ir à igreja. And we want to earnestly contend for the faith that was once delivered unto the saints. E nós queremos diligentemente lutar pela fé que uma vez foi dada aos santos. I think that's a good thing. Penso que esta é uma boa coisa. And as I was just coming in a few moments ago to add with many of the testimonies that's already been given concerning healings of the last few meetings at the tabernacle here. E quando eu estava entrando há poucos momentos atrás para somar com muitos dos testemunhos que já foram dados referentes a curas das últimas reuniões no tabernáculo aqui, they just constantly pile up of healings, great miraculous healings. Eles constantemente empilham de curas, grandes curas miraculosas. I'd left my wife out just now and children at the door, and there was a sister sitting present now, just so thrilled as she was crying of a great miracle had taken place on her little grandson, way down, I suppose, in Chattanooga. Eu deixei minha esposa neste momento e os filhos na porta, e ali estava uma irmã assentada, presente agora, simplesmente tão emocionada que estava até chorando de um grande milagre que aconteceu com seu netinho lá embaixo, eu suponho em Chattanooga. Mrs. Nash, your little grandson was afflicted with an affliction, and the last meeting here, the Lord Jesus, I think, called it out and said, "Thus saith the Lord, that it's gone, and he's going to be well." Senhora Nash, aqui seu netinho sofria de uma doença e na última reunião aqui, o Senhor Jesus, eu creio, o chamou e disse, assim diz o Senhor, que isto acabou e ele ficará bom. And the little lad is perfectly normal and well, just as well as he can be. E o garotinho está completamente normal e bem, tão bem quanto ele possa estar. And it's thrilling to hear those testimonies. E é emocionante ouvir esses testemunhos. And then a young fella, which is also present, asked prayer for Mrs. Stotts. It's just undergone an operation. E então um jovem que está também presente pediu oração pela senhora Stotts, que acabou de se submeter a uma operação. And their interest, see, if nobody wants us to pray for them, it shows as long as you're trying, people wanting you to pray for them, there's an interest, you see. E o interesse deles, vejam, se ninguém quisesse que orássemos por eles, porque isto mostra, desde que se esteja tentando, as pessoas querendo que se ore por elas interesse, veja você. Sometimes it gets so awful not awful, but so many, that you just have to run out somewhere and stick your head away and hide for a little bit to live. Às vezes isso se torna tão terrível, até, não terrível, mas tantos
que você tem que fugir para algum lugar, ir para longe, se resguardar e se esconder um pouquinho para viver. But I'm glad they do that. Mas eu estou feliz por fazerem isto. Don't never think that I don't like to see them, because if there was no one more me to pray for them, where would my ministry be? See? See? Nunca pensem que eu não gosto de vê-los, porque se não houvesse ninguém que quisesse que eu orasse por eles, onde estaria meu ministério? Estão vendo? Estão vendo? But sometimes when you say, Brother Branham, I don't understand when people calling like that, and you'll slip out somewhere. Mas às vezes quando você diz, Irmão Branham, eu não compreendo quando as pessoas chamam assim e o irmão escapa para algum lugar. I have to do that in order to live, to pray for the people. Eu tenho que fazer isso para que eu possa viver, para orar pelo povo. You just don't, it isn't just one place here, it's all over the world, you see. Você simplesmente não... Isso não é simplesmente um lugar aqui, é ao redor do mundo, você vê? And it's really rough. E é muito duro. But I'm sure that you understand that. E tenho certeza que você compreende isso. Oh, it's so good to be a Christian. Oh, é tão bom ser um cristão. I just don't know what I would do if it wasn't for Christ. Eu simplesmente não sei o que eu faria se não fosse por Cristo. And to have the association with Christians, that people of like precious faith, who believe in God and are trusting Him. E assim, ter a associação com os cristãos, que um povo com uma fé igualmente preciosa, que crê em Deus e está confiando nele. Believing at some glorious day we'll be over all this battle and have the victory and stand redeemed in His likeness on the other side. E crendo que algum dia glorioso estaremos acima de toda esta batalha e teremos a vitória e nos colocaremos redimidos em sua semelhança do outro lado. And then I would like to make just a brief announcement that in the coming of the tabernacle and so forth, we're making a renewment of our foundation, especially my part for the campaigns. E então eu gostaria de fazer um rápido anúncio que na vinda do tabernáculo e assim por diante, estamos fazendo uma renovação de nossa fundação, especialmente minha parte para as campanhas. All down along through the meetings since I started in this on the evangelistic side many years ago, instead of forming a foundation to have another group of people, I just used the group that I was acquainted with, and made a foundation that all of my meetings would be carried under the name of the Branham Tabernacle. Através das reuniões, desde que eu comecei nisto, no lado evangelístico, muitos anos atrás, ao invés de formar uma fundação, ter outro grupo de pessoas, eu simplesmente usei o grupo com o qual eu estava familiarizado. E fiz uma fundação que todas as minhas reuniões seriam conduzidas sob o nome do Tabernáculo Branham. And that would be used at the Union National Bank in New Albany, where funds could be paid through that it would not be taxable. E essa seria usada no Union National Bank em New Albany, onde fundos poderiam ser pagos através dessa, que não seria tributável. If I didn't, all the money that was taken up would be taxable to me if I didn't use the Branham Tabernacle as the foundation. Se eu não o fizesse, todo o dinheiro que fosse levantado seria tributável a mim, se eu não usasse o Tabernáculo Branham como fundação. Many of you heard me announce that time after time. I have to do it, in order to do that. Muitos de vocês já me ouviram anunciar aquilo, vez após vez. Eu tenho que fazer isto a fim de fazer aquilo. And then we're setting up a new foundation now. E então estamos estabelecendo uma nova fundação agora.
we'd like as many as knows that how many ever heard me announce that at all generations I've worked through the Branham Tabernacle? Just raise up your hands, all sure, all of you. It's all right. E gostaríamos, tantos quantos sabem quantos já me ouviram anunciar isto, que todas as contribuições financeiras eu opero através do Tabernáculo Branham. Simplesmente levantem suas mãos, todos. Claro, todos vocês. É tudo. And when the service is over, if you will, I got a little statement there, so if you'd sign it as you go out. E então, quando o culto terminar, se você desejar, eu tenho uma pequena declaração ali, para que então você, se você deseja, assiná-la quando estiver saindo. Brother Roy Robertson will have it back there. O irmão Roy Robertson a terá ali atrás. Because we're going to set up another foundation, same thing, but another foundation, and all of our funds and things that's taken up in the meeting, keep them being taxed, is placed as usual in the Union National Bank to be operate through the tabernacle instead of having another foundation. Porque nós vamos estabelecer outra fundação, a mesma coisa, apenas, porém, outra fundação para que todos os nossos fundos e coisas tais que são tirados na reunião estejam isentos de imposto. São colocados, como sempre, no Union National Bank para serem operados através do tabernáculo, ao invés de ter outra fundação. Because this is already a foundation in the name of the Branham Tabernacle, you see. Porque esta já é uma fundação no nome do Tabernáculo Branham, veja você. And so there's a Branham here, a Branham there, like this, and different foundations that don't go too good. E então há um Branham aqui, um Branham ali, e assim, e fundações diferentes que não dão muito boa aparência. Brother Robertson will take care of that. You that will, as we go out, we appreciate it. O irmão Robertson cuidará daquilo, você que desejar. Enquanto estiver saindo, nós ficaremos gratos por isso. Now, this morning, before we enter into the service, I'd like to say, the Lord willing, that I'll try to be back again tonight. Agora, esta manhã, antes de entrarmos no culto, eu gostaria de dizer, o Senhor permitindo, que eu tentarei voltar novamente esta noite. I hate to take both meetings from Brother Neville, but he so generously asked me to speak again tonight. Eu não gosto de tirar as duas reuniões do irmão Neville, mas ele me pediu com tanta generosidade para falar novamente esta noite. And the Lord willing, I want to speak tonight on an evangelistic subject titled this, Who is this? Who is this? E se o Senhor permitir, eu desejo falar esta noite sobre um assunto evangelístico assim intitulado, Quem é este? Quem é este? And so this morning I was thinking of speaking this morning on a Mother Day subject. E então esta manhã eu estava pensando em falar esta manhã sobre um assunto do Dia das Mães. And I know that this afternoon and the morning's all been filled with Mother Day programs. E eu sei que esta tarde e amanhã estava toda preenchida com os programas do Dia das Mães. So I thought I would kind of combine something because we want to pray for the sick immediately after this service is over. And as usual, então eu pensei em combinar algo porque queremos orar pelos enfermos imediatamente após o término deste culto. E, como sempre, we believe that God is a healer. And He heals the sick and the afflicted. Nós cremos que Deus é um curador. E Ele cura os enfermos e os aflitos. And I know He does that. E eu sei que Ele faz isto. And it's beyond any doubts that because there's too many testimonies piled up, but we know that. E está além de qualquer dúvida pois existem tantos testemunhos empilhados, de maneira que nós sabemos disso. Yesterday I was looking in a sack that Brother Gene and Leo had just kept of testimonies that they picked up. Ontem eu estava olhando dentro de um saco que o irmão Gene e Leo guardaram, de testemunhos que eles apanharam. And it was a great sack full of outstanding, miraculous
healings that the Lord has did for the people. E era um grande saco cheio de curas miraculosas de destaque que o Senhor tem feito pelo povo. Now I thought, if that would be so, what if we kept account of all that was taking place? E eu pensei, se isso é assim, e se tivéssemos guardado os registros de tudo o que aconteceu? I guess in Puerto Rico and Jamaica alone would have run 10,000 or better outstanding testimonies of healings of the Lord that He did. Eu acho que em Porto Rico e Jamaica, sozinhos, teriam uns 10.000 ou mais testemunhos de destaque de curas do Senhor que Ele fez. Now, before we open the book, let's speak to the author. Antes de abrirmos o livro, vamos falar com o autor. Lord, we are so grateful to You that it's when we bow our heads, we just stammer for words to say. Senhor, estamos tão agradecidos a Ti, que quando inclinamos nossas cabeças, nós apenas gaguejamos, buscando palavras para dizer. For I do not believe that it lays in the human lips to express the feelings of the heart of a man or a woman, boy or girl that's ever been in contact with Thee. Pois eu não creio que esteja nos lábios humanos expressar os sentimentos do coração de um homem ou uma mulher, menino ou menina, que já estiveram em contato contigo. To express our adorations of how we adore You and what You mean to us. Para expressar nossas adorações de como Te adoramos e o que Tu significas para nós. It separated us from sin and it separated us from the world. Isto nos separou do pecado e nos separou do mundo. And it gives us something that's eternal and blessed. E nos dá algo que é eterno e bendito. And we could not find words sufficiently. E não poderíamos encontrar palavras suficientes. As it was once said by a noble man a few weeks ago, that he could speak fluently in about 9 different languages, holding his position with the advisor to our lovely President Dwight Eisenhower. Como foi dito uma vez por um homem nobre há algumas semanas atrás, que podia falar fluentemente cerca de 9 línguas diferentes, ocupando seu cargo como conselheiro do nosso amado presidente Dwight Eisenhower. And although able to speak 9 languages fluently, E embora capaz de falar 9 línguas fluentemente, he said when he received the Holy Spirit, he tried every 9 and there was no words that he could find. Nothing he could express, and so you gave him a new language to express and to thank You with. ele disse, quando ele recebeu o Espírito Santo, ele tentou todas as 9, e não havia nenhuma palavra que ele pudesse encontrar, nada que pudesse expressar. E então tu lhe deste uma nova língua com a qual expressar, e com a qual te agradecer. And we feel that way too, Lord, that when life is over, maybe we'll talk all together in a different language so we can express what we think about You. Amen. E sentimos desta maneira também, Senhor, que, quando a vida terminar, que talvez falaremos todos em uma língua diferente, para que possamos expressar o que pensamos sobre Ti. Now we would ask, Lord, that You would bless this tabernacle, its pastor, its trustees, its deacons, all of its associates, the people who visit here, come in and out the doors. Agora nós pedimos, Senhor, que Tu abençoes este tabernáculo, seu pastor, seus administradores, seus diáconos,
todos os seus associados, as pessoas que visitam aqui, que entram e saem por essas portas. May it be found always as dedicated a haven of rest, where the weary can come in of its doors and find rest and peace to their soul. Que ele possa ser sempre encontrado como foi dedicado, um refúgio para descanso, onde os cansados possam entrar por suas portas e encontrarem descanso e paz para suas almas. And that the sick might come in the door and go out well, because of the ever-living presence of the Almighty God who dwells under its roof. E que os enfermos possam entrar pela porta e saírem curados, por causa da sempre viva presença do Deus Todo-Poderoso, o qual habita sob seu teto. We would ask, Lord, that in this coming program that's being formed now, that you would meet with the board and meet with all. Nós pedimos, Senhor, que neste próximo programa que está sendo formado agora, que tu te encontres com o conselho e te encontres com todos. And if it so pleases you that there would be a continual commemoration of the prayer that was prayed in this old pond and a weed patch one day. E se isto te agrada, que haja uma contínua comemoração da oração que foi feita nessa velha lagoa e uma área cheia de ervas daninhas um dia. That now it's become a lighthouse, a haven of rest for the weary, because of the answer of that prayer. Que agora se tornou um farol, um lugar de descanso para o cansado, por causa da resposta daquela oração. Now forgive us of anything that we have did or said or thought that was contrary to your great will. And remember, Lord, it did not come from our hearts. Agora perdoa-nos de qualquer coisa que fizemos, ou dissemos, ou pensamos, que foi contrária à tua grande vontade. E recorda, Senhor, isso não veio de nossos corações. We only might have expressed it in our action or in our lips, but quickly thou did hear us when we seen we were wrong. We were willing to confess it. Talvez apenas expressamos isso em nosso ato ou em nossos lábios, mas rapidamente tu realmente nos ouviste. Quando vimos que estávamos errados, quisemos confessar isso. And we do not want to hold in our heart iniquity, then we know that God will not answer our prayers, but constantly confessing our errors. E não desejamos segurar isso em nosso coração, iniquidade. Então nós sabemos que Deus não responderá nossas orações, mas constantemente confessando nossos erros. And we'd ask, Lord, that you would bless this morning all across the nation as it's celebrating this Memorial Day of Mother's Day. E pedimos, Senhor, que tu abençoes esta manhã através de toda a nação, enquanto é celebrado este dia comemorativo do Dia das Mães. But may this not just be a Mother's Day. May every day be so. Mas que este não seja apenas um Dia das Mães, que todos os dias possam ser assim. God grant this morning that mothers, women, who are wandered away from God, that they will come to themselves this morning and will recognize that what the word mother means. One who has begotten. Concede esta manhã que mães, mulheres que estão afastadas de Deus, que voltem a si esta manhã e reconheçam o que significa a palavra mãe, aquela que gerou. May she realize that the offspring's
from her union with her husband has been sacred little gems that God has placed under her care. Que ela possa saber que os filhos de sua união com seu marido foram pedrinhas preciosas, sagradas, que Deus colocou sob seus cuidados. Then God will hold her responsible for the rearing of those children. Então Deus lhe responsabilizará pela criação daquelas crianças. And as the Scripture says that the good woman and the mother, what she is, that her children will call her blessed. E como dizem as Escrituras que a boa mulher e a mãe, o que ela é, seus filhos a chamarão bendita. Oh Lord, when we see this day when they get so far away from the Scriptures and act as almost as beasts. Ó Senhor, quando vemos este dia, quando se afastam tanto das Escrituras e agem quase como bestas, we pray, God, that you give us an old-fashioned revival that'll call them back to the place where they should be. Nós oramos, Deus, que Tu nos dês um reavivamento antiquado que a chame de volta ao lugar onde deveriam estar. Lord, we would not by no means forget to thank You for real mothers. For we know that we have such living today. Real, genuine mothers. Nós não, de modo nenhum, esqueceríamos de Te agradecer pelas verdadeiras mães, pois sabemos que temos tais hoje. Verdadeiras mães genuínas. God bless them. Deus abençoa-as. They are great treasures to us, and we pray that You will continue to be with them, Lord, and may they live happy and see the fruit of their womb serving God. Elas são grandes tesouros para nós, e nós oramos que Tu continues a ser com elas, Senhor, e que elas possam viver felizes e ver o fruto de seu ventre servindo a Deus. And we pray, God, that those who wear the white rose this morning or the white flower to say that their mother has passed beyond this scene of action today. E nós oramos, Deus, que aqueles que usam a rosa branca esta manhã, ou a flor branca, dizendo que sua mãe passou além desta cena de ação hoje, may, Lord God, they rest in peace and their labors follow them. Grant it, Lord. que elas possam, Senhor Deus, descansar em paz e suas obras a seguirem. Concede isto, Senhor. Now take Thy word, Lord, and speak to the people and give them comfort. For that is why we have gathered here, to feel Your presence, hear Your word, and be blessed. Agora toma a Tua palavra, Senhor, e fala às pessoas, e dá-lhes conforto, pois esta é a razão pela qual nos reunimos aqui, para sentirmos a Tua presença, ouvirmos Tua palavra e sermos abençoados. And leave here to be better men and women, boys and girls than we were when we entered. E sairmos daqui para sermos melhores homens e mulheres, meninos e meninas, do que éramos quando entramos. We ask this in the name of Jesus, God's Son. Amen. Nós pedimos isto no nome de Jesus, Filho de Deus. Amém. I love the reading of His blessed Word. Eu gosto da leitura de sua bendita palavra. So now we shall turn this morning in the book of 1 Corinthians and read for a portion of the 15th chapter. Beginning with the first verse. Então, agora abriremos esta manhã
no livro de 1 Coríntios, e leremos uma porção do capítulo 15, começando com o primeiro versículo. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received, and wherein you stand. Também vos notifico, irmãos, o evangelho que já vos tenho anunciado, o qual também recebestes, e no qual também permaneceis, By which also you are saved, if you keep in memory that I preached unto you, unless you have believed in vain. pelo qual também sois salvos, se isso retiverdes tal como vô-lo tenho anunciado, se não é que crestes em vão. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures. Porque primeiramente vos entreguei o que também recebi, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras, And that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scriptures. e que foi sepultado, e que ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. You might say, Brother Branham, that's rather an unusual text for a Mother's Day message. Você pode dizer, irmão Branham, este é um texto um pouco incomum para a mensagem do Dia das Mães. Well, that's true. But you know, God's unusual. And He does things in an unusual way. Bem, isso é verdade, mas você sabe, Deus é incomum, e Ele faz coisas de uma forma incomum. And I think the thoughts of Mother, Penso os pensamentos da mãe, and I have one this morning by the grace of God still here on earth with us. e eu tenho uma esta manhã, pela graça de Deus, ainda aqui na terra conosco, And I'm grateful for Mother. e fico agradecido pela mãe. But being that we were to have also a healing service and not knowing that I would be back again tonight, but I thought maybe that we could paint a different type of a picture. Mas sendo que seria para termos também um culto de cura, e não sabendo que eu voltaria outra vez esta noite, mas eu pensei que talvez nós poderíamos pintar um tipo diferente de quadro. Mother is so great. You know, the first one that receives you is this life is your mother. A mãe é tão formidável. Você sabe, a primeira que o recebe nesta vida é sua mãe. No one can touch you because you're conceived. And she bears you under her heart. Ninguém pode tocá-lo, porque você é concebido, e ela carrega você sob o coração dela. And she is the first to know you, and the first to, in this life, to hold you. E ela é a primeira a conhecê-lo, e a primeira a nessa vida a segurá-lo. Then when you're born, she is one of the first hands that touch you and wipes back the tears out of your eyes. Então, quando você nasce, ela é uma das primeiras mãos que tocam você e enxuga as lágrimas de seus olhos. She's the first one to pat you and to love you and to coo over you. In this life is your mother. Ela é a primeira a afagá-lo e a amá-lo e a falar suavemente com você nesta vida. É sua mãe. I think that there is not enough honor that we could give to a mother. Agora, eu penso que não existe honra suficiente que poderíamos dar a uma mãe. Mother is first with the child, and she's a great responsibility
of what that child will be based upon the way that mother starts that child on the path that it must travel. A mãe é a primeira com a criança. E é uma grande responsabilidade sua o que aquele filho será. Será baseado sobre o modo que aquela mãe inicia aquela criança no caminho que deve trilhar. Mother has the responsibility from God to place that child on the right road. A mãe tem a responsabilidade de Deus para colocar aquela criança no caminho certo. I think that's why mothers have a special little touch. E eu penso que esta é a razão que as mães têm um jeitinho especial. I know of a boy in this city, I think his mother's present now. Eu sei de um homem nesta cidade. Acho que sua mãe está presente agora. He's almost my age. Ele tem quase a minha idade. But I don't say this to hurt the mother, because that she has enough hurt, as all mothers. Mas eu não digo isto para ferir a mãe, porque ela tem mágoas suficientes, como todas as mães. But the boy drinks, and he drinks heavy. Mas o homem bebe, e ele bebe bastante. And when he gets real drunk, he'll come home and jump in the bed with his mother and put his arms around her. E quando ele fica muito bêbado, ele chega em casa e pula na cama com sua mãe e coloca seus braços ao seu redor. And he's got grandchildren. E ele tem netos. But there's something about just the pat of a mother that seems to take a different place than anything else can touch. That is, in this life, humanly speaking. Mas existe algo especial no afago de uma mãe. Aquilo parece levar a um lugar diferente que nada mais possa tocar. Isto é, nessa vida, humanamente falando. You know, a man like Moses, if I could credit anything to his character, it was because he had a God-sent mother. Você sabe, um homem como Moisés, se eu pudesse atribuir qualquer coisa a seu caráter, isto foi porque ele tinha uma mãe enviada por Deus. You know, it was she that had prayed Josephel, and it longed for this baby. Você sabe que foi ela quem orou Joquebede e ansiava por este bebê. And when he was born, she was the one who cooed him and cuddled him and built the ark and placed him in the bulrushes when her poor heart breaking. E quando ele nasceu, era ela quem falava suavemente com ele. Eu abraçava e fez a arca e o colocou nos juncos quando seu pobre coração estava partido. Her only little baby, and it was the most outstanding little chump that was in all the world. Seu único filhinho, e era a coisinha de mais destaque que havia em todo o mundo. And how a mother likes any baby. E como uma mãe gosta de qualquer bebê. But to see this special little fella. Mas ao ver este menininho especial, and then in her heart she knew that he was born for a purpose. And then to take him and place him into the very den of crocodiles, out into the river. E então em seu coração ela sabia que ele havia nascido para um propósito. E então levá-lo e colocá-lo no próprio canto dos crocodilos, lá no rio. By faith she did that, knowing that God was able to take care of him. Por fé ela fez aquilo,
sabendo que Deus era capaz de cuidar dele. And summarize the love of a mother and the action of the character of her faith. E para resumir, o amor de uma mãe e a ação do caráter de sua fé. For faith does not place itself upon the shifting sands of what it can see. Pois a fé não se apoia sobre as areias movediças do que pode ser visto. Faith rests solemnly upon the unmovable rock of God's eternal word. A fé descansa solenemente sobre a inabalável rocha da eterna palavra de Deus. For by faith, says the Scripture, she did this. Pois pela fé, diz a Escritura, ela fez isto. And faith can take its stand on the rocks that the waves are beating the foundations out, and look straight into the face of death and know that it'll be just in a little bit. E a fé pode se firmar na rocha, onde as ondas estão batendo na base, e olha diretamente na face da morte, e sabe que isso será só um pouquinho. But faith can look across the sea to him that said, I am the resurrection and life. Amen. Fail to even hear the waves of dashing. Mas a fé pode olhar através do mar para aquele que disse, eu sou a ressurreição e a vida, e deixa até mesmo de ouvir as ondas golpeando. That's the kind of faith that Moses' mother had. Esse era o tipo de fé que a mãe de Moisés tinha. She taught him and she reared him in the palace of Pharaoh, teaching him that he was born for a purpose, that Jehovah had answered her prayer. Ela o ensinou e o criou no palácio de Faraó, ensinando-lhe que ele havia nascido para um propósito, que Jeová havia respondido sua oração. And he could not have had a better teacher. E ele não poderia ter tido uma professora melhor. That's what helped mold the character that Moses was. Aquilo foi o que ajudou a moldar o caráter que Moisés tinha. I believe it was Abraham Lincoln who once made a statement like this. Eu creio que foi Abraão Lincoln que certa vez fez uma declaração assim. Now, I'm neither Democrat or Republican. I'm a Christian. Agora, não sou democrata nem republicano. Eu sou um cristão. For I think one side could not say anything against the other side. It's all corruption. Pois eu penso que um lado não poderia dizer nada contra o outro lado. Tudo é corrupção. But Abraham Lincoln, to my thoughts, was one of the greatest presidents that this United States ever had, including Washington and so forth. Mas Abraão Lincoln, no meu modo de pensar, foi um dos maiores presidentes que estes Estados Unidos já tiveram, incluindo Washington e assim por diante. For Abraham Lincoln had a bad start. Pois Abraão Lincoln teve um mau começo. He was poor. Ele era pobre. He had no background as far as education or some great something or money or something that could have helped him like Washington did. Ele não tinha nenhuma formação como cultura ou algo grande ou dinheiro ou algo que poderia ter lhe ajudado como Washington teve. Washington was a college graduate and he was a smart man. A great man to begin with. Washington era um graduado na faculdade e ele tinha conhecimento. Ele era um homem esperto
um grande homem para começar. But Lincoln was raised in a little log cabin under the great grounds of Kentucky. And with no flooring, the little old cabin which sets as a memorial here at Louisville now. Porém, Lincoln foi criado numa pequena cabana de madeira nas grandes terras de Kentucky e sem nenhuma glória, na pequena velha cabana, a qual encontra-se como um monumento comemorativo aqui agora em Louisville. But being the great man that he was and had to learn to write upon the ground that he plowed to plant the corn. Mas sendo o grande homem que ele era, ele teve que aprender a escrever na terra que ele arava para plantar o milho. But I might pass this on to the young people. Mas vou transmitir isto para os jovens. Do you know Abraham Lincoln never owned a book in his life until he was after 21 years old, but the Bible and the Fox Book of the Martyrs. Vocês sabem que Abraham Lincoln nunca possuiu um livro em sua vida até depois dos seus 21 anos de idade, exceto a Bíblia e o livro Fox dos Mártires. See, what you read molds the character that you are. Veja, o que você lê molda o caráter que você tem. No wonder we got a bunch of neurotics today. Não é de se admirar que tenhamos um monte de neuróticos hoje. Little old fiction magazines and vulgar and nonsense is placed upon our newsstands. Revistinhas de ficções e de coisas vulgares e bobagens são colocadas em nossas bancas de jornais. He owned the Bible and the Fox Book of the Martyrs. Look what it made. Ele tinha a Bíblia e o livro Fox dos Mártires. Veja o que isso fez dele. But in the face of all that, one day he made a statement like this. Mas diante de tudo aquilo, certo dia ele fez uma afirmação assim. He said, if there could be any good thing found in me, it's because of a godly mother that reared him to serve the Lord. Ele disse, se puder ser encontrado alguma coisa boa em mim, é por causa de uma mãe piedosa que o criou para servir ao Senhor. You see, a child listens to its mother. Some little touch about that mother that a child will listen to. Veja você, uma criança ouve a sua mãe. Aquela mãe tem um jeitinho que consegue que a criança ouça. When it's hurt, it'll go to the mother for consolation before it'll go to the father. Quando se fere, ela vai até a mãe para consolo antes de ir ao pai. Because she was first with it, you know. Porque ela esteve primeiro com ela, você sabe. And there's some gift that God gives a mother to be that way. I mean a real mother. E há um dom que Deus dá a uma mãe para ser daquela maneira. Eu quero dizer, uma verdadeira mãe. I believe that mothers are honorable and godly. Agora, eu creio que as mães são honestas e pias. But I believe such as Mother Days like this is a racket. Make a lot of money out of flowers. Mas eu creio que, tal como o Dia das Mães, como este, é uma negociata. Ganham muito dinheiro com flores e coisas tais. But Mother's Day should be every day. Porém, o Dia das Mães deveria ser todo dia. Not to send her a bunch of flowers on Mother's Day, but to love her and care for her 365 days and nights through the year. Não lhe enviar um punhado de flores no Dia das Mães, porém amá-la e interessar-se por ela 365 dias e noites, através do ano. But of course the commercial world has a great hold in things like this. It depreciates the mother.
Mas, naturalmente, o mundo comercial se apega bastante em coisas assim. E isto desvaloriza a mãe. Oh, well, last Mother's Day I sent her a bunch of flowers. Oh, bem, no último dia das mães, eu lhe enviei um punhado de flores. She'd appreciate a whole lot more just sit down and talk to her just a little bit. Write her a line. Pat her on the shoulder, kiss her on the cheek, tell her you love her. Ela apreciaria muito mais simplesmente se assentar e conversar com ela, só um pouquinho, escrever-lhe umas linhas, dar-lhe um afago nos ombros, dar-lhe um beijo no rosto, dizer-lhe que você a ama. It'll go a lot farther than all the flowers that you could buy from the florist. Isso irá muito além do que todas as flores que você pudesse comprar em uma floricultura. That's true. Isso é verdade. I believe it was in the Ten Commandments, the late Cecil DeMille, that wrote and put on the screen one of the masterpieces of the movie world. Eu creio que foi nos 10 Mandamentos o falecido Cecil DeMille que escreveu e colocou na tela uma das obras-primas do mundo do cinema. And before it was put on the scene or let out, Cecil DeMille called old Robertson Seamus to carry a bunch of the full gospel ministers and took them into his own studio and showed the 4 hours of the Ten Commandments and asked them their opinion of it. E antes de ser colocado na tela ou liberado, Cecil DeMille chamou Oral Roberts e Demo Shakarian e um grupo de ministros do Evangelho completo. E os levou em seus próprios estúdios. Ele lhes mostrou as 4 horas dos 10 mandamentos. Ele lhes pediu sua opinião sobre isto. God rest his gallant soul. Deus descanse sua alma corajosa. And when I seen it, was looking at it, and a remark always stuck to me. E quando eu estava assistindo, e uma pequena lembrança sempre ficou saliente para mim. If many of you did see it, it was when the daughter of Pharaoh, after Moses had found out that he was a Hebrew, and he had decided to go dwell with his people. Se muitos de vocês que ouviram, foi quando a filha de Faraó, após Moisés ter descoberto que ele era um hebreu, ele havia decidido morar com o seu povo. And there sat his once beautiful mother, faded out with her gray hair and her wrinkled face, sitting in an old armchair, our typical mother. E ali estava sentada sua outrora bonita mãe, pálida, com seus cabelos grisalhos e sua face enrugada, assentada em uma velha poltrona, uma mãe típica. And the Pharaoh's daughter came in, and he said, "Whose son am I anyhow?" E a filha de Faraó entrou, e ele disse, "Sou filho de quem, afinal de contas?" And when it was brought to light that Jochebed was his real mother, E quando foi trazido à luz, aquela Joquebede era sua verdadeira mãe. the daughter of Pharaoh with her paint and so forth and all fixed up, she said, "But look, he may be your son." But she said, "I'd give him wealth and splendor. You could have given him nothing but the swine pits." A filha de Faraó, com sua pintura e assim por diante, e toda arrumada, ela disse, "Mas veja, ele pode ser seu filho, mas," ela disse, "eu lhe dou riqueza e esplendor. Você não poderia ter lhe dado nada, senão os buracos de lama." But the aged, gray-headed mother said, "I'd give him life." Mas a velha grisalha mãe disse, "Mas eu lhe dei vida." That makes the difference. Isto faz a diferença. I gave him life. Eu lhe dei vida. God gave him eternal life.
E Deus lhe deu vida eterna. How true, Mother. Que verdade, mãe. Sometimes people say to me, mostly always in my campaign, I'm constantly preaching upon the resurrection. Às vezes as pessoas me dizem, sempre em minhas campanhas, que estou constantemente pregando sobre a ressurreição. And I read a text this morning of 15th chapter and the 4th verse of 1 Corinthians on the resurrection. Eu li um texto esta manhã, o capítulo 15 e o versículo 4 de 1 Coríntios, sobre a ressurreição. But you see the way they place Mother today is a pot of flowers sitting by an old lady who's old and can't get up maybe, and feeble and gray-headed and wrinkled and sitting in an armchair. Mas veja você, a maneira que eles colocam a mãe hoje é um jarro de flores colocado ao lado de uma velha senhora que está velha e não pode se levantar, talvez e fraca, e cabelos grisalhos e enrugada, e assentada em uma poltrona. That's true enough. Isso é perfeitamente verdade. But I want to take my theme and paint you another picture of what Mother is. Mas eu quero tomar o meu tema e lhes pintar outro quadro do que é uma mãe. Someone said you preach too much on the resurrection. Alguém disse, você prega muito sobre ressurreição. Most every message has got something about the resurrection. Quase toda mensagem tem algo sobre a ressurreição. Why, sure. It's the cardinal resting place of the gospel. Ora, claro, é o lugar de descanso primordial do Evangelho. No matter what he did, if he did not rise again from the dead, then all of it was in vain. Não importa o que ele fez, se ele não ressuscitou dos mortos, então tudo isso foi em vão. It to me proves that he was God. Isto para mim prova que ele era Deus. Proves every claim he made. The resurrection. Prova cada reivindicação que ele fez. A ressurreição. And it also is the place of the resting of the soul. E é também o lugar do descanso da alma. It's the starting point. É o ponto de partida. It's the crowning of our consolation. É a coroação do nosso consolo. And when we see that he rose from the dead, it places us with the gospel armor at the battle front to take the place to fight. E quando vemos que ele ressuscitou dos mortos, isso nos coloca com a armadura do Evangelho na frente da batalha, para tomar o lugar, para lutarmos. For we know, he said, he that will lose his life for my sake shall find it again. Pois sabemos que ele disse, aquele que perder sua vida por amor de mim, achá-la-á novamente. I think it's the great carnation of the full gospel is the resurrection. E eu penso que é a grande coroação do Evangelho completo. É a ressurreição. And its divine promises. And the consolation that it gives those who are trusting in it. E suas promessas divinas e o consolo que dá àqueles que estão confiando nisto. For it promises the great union of our uniting together again. Pois ela promete a grande união do nosso ajuntamento novamente. It promises the fading away of all sin. Ela promete o desfalecimento de todo pecado. It promises the fading away of all deformities. Ela promete o desfalecimento de toda deformação. All the sufferings that we have had to go through with in this life. Todos os sofrimentos que passamos nisto
tivemos que passar nesta vida. It promises the vanishing of it all. Ela promete o desaparecimento de tudo isto. It promises that even death will lose its hold and will rise in the likeness of Jesus. Ela promete que até mesmo a morte perderá sua força. Levantaremos na semelhança de Jesus. So, in my opinion, the resurrection is the greatest of all the promises and the things of the Scripture. Então, na minha opinião, a ressurreição é a maior de todas as promessas nas coisas da Escritura. There's where it sealed. Aí está onde isto selou. In the last Easter, when I was preaching on the 5 things of living, He loved me, dying, He saved me, buried, He carried my sins far away, but rising, He justified. Freely forever. E na última Páscoa, quando eu estava pregando sobre as 5 coisas de vivendo, Ele me amou, morrendo, Ele me salvou, sepultado, Ele levou meus pecados para longe, porém, ressuscitando, Ele justificou livremente para sempre. That's the day for me. That great day of days. Esse é o dia para mim, aquele grande dia dos dias. To see what it will mean to us in the resurrection as we labor and wait for that blessed day of days. E ver o que isto significará para todos nós na ressurreição, enquanto trabalhamos e esperamos por aquele bendito dia dos dias. It gives us the promise that someday that these old weakening, feeble, gray-headed, broke-down mothers will be changed. Isto nos dá a promessa que um dia estas velhas, débeis, fracas, grisalhas, esgotadas mães serão transformadas. Not only will mother sit there by herself, but all her family with her. Não somente a mãe sentará ali ela mesma, mas toda a sua família com ela. And what a day that will be. E que dia será esse? What a time it will be. When we look upon the faces of those who we have loved so well. Que ocasião será essa, quando olharmos para as faces daqueles que tanto amamos? What a difference on that morning, when we shall see our loved ones and to watch what they'll be then. Que diferença naquela manhã, quando virmos nossos amados e observarmos o que eles serão então. All the afflictions will be taken away. Todas as aflições serão tiradas. All the marrows of suffering will be done. Todos os danos que o sofrimento causa terminarão. No more pale cheeks of death. Não mais rosto pálido de morte. No more tears from the eyes. Não mais lágrimas nos olhos. The resurrection promises all of this. A ressurreição promete tudo isto. There'll be no more funerals. Não haverá mais funeral. No more patting the baby on the cheek that's like a piece of stone. Where the undertaker has embalmed and pushed out and put paint on and so forth to look natural. It'll never be needed again there. Não mais tapinhas no rosto de um bebê que fica como um pedaço de pedra, onde o agente funerário embalsamou e colocou para fora e pôs cosmético e assim por diante, para parecer natural. Isto nunca será necessário novamente ali. Then I think of when we see them standing yonder, our loved ones, our mothers, our kindred, our friends. Então eu penso quando nós os virmos de pé no além, nossos amados, nossas mães, nossos parentes, todos os nossos amigos, And to see them in their immortal bodies, their celestial bodies, e vê-los em seus corpos imortais,
seus corpos celestiais, watching their character, seeing how they conduct themselves with that sweetness and quietness, no more nervousness or frustration. observando o seu caráter, vendo como eles se conduzem com aquele dulçor e mansidão, sem mais nervosismo ou frustrações. To see him standing in the likeness of the Lord Jesus, that'll be a wonderful day. Vê-los então de pé na semelhança do Senhor Jesus. Aquele será um dia maravilhoso. Each one of us in our minds are anticipating and longing for that hour of consolation when we meet them. E cada um de nós, em nossas mentes, está antecipando e ansiando por aquela hora de consolação, quando os encontraremos. Each one is thinking of their loved one, maybe their mother that's gone on. Cada um está pensando em seus queridos, talvez sua mãe que partiu. And what a day it'll be when you see her again. E que dia será quando você a vir novamente? And to dad and to brother and to all the loved ones, what a day it will be. E para o papai, e para o irmão, e para todos os amados, que dia será? I'm thinking too right now. Estou pensando também neste momento. I'm thinking of my family. What it will mean for me at that day. Estou pensando em minha família. O que significará para mim naquele dia? I'm thinking that on that resurrection morning, perhaps the first one who'll come to meet me will be my little Sharon. Estou pensando que naquela manhã da ressurreição, talvez a primeira que chegará a mim será minha pequena Sharon. No, she won't be shaking. That devil came into that place. Não, ela não estará tremendo. Aquele diabo não pode entrar naquele lugar. No meningitis can ever touch that land. Nenhuma meningite pode algum dia tocar naquela terra. She won't be waving goodbye to me. Ela não estará balançando a mão, dando adeus para mim. Those little blue eyes will be dancing as she throws her arms forth and screams, Daddy. Aqueles pequenos olhos azuis estarão dançando quando ela estender seus braços e gritar, Papai! I'll be glad to see her. Know she'll never die again. To know that it's all over. Why I preach resurrection so hard? Eu estarei feliz em vê-la, em saber que ela nunca morrerá novamente, em saber que tudo isso acabou. A razão pela qual eu prego tanto sobre a ressurreição. Then I'll see her mother. Mother of Billy, my boy. Então eu verei sua mãe, a mãe de Billy, meu garoto. And I have lots of memories right there that linger on. E eu tenho muitas lembranças quanto a isso, as quais permanecem. I remember when I was taking her, or Mr. Combs up here was taking her to the last ride. I was following her in a car. Recordo quando eu a estava levando, o Sr. Combs aqui em cima a estava levando para o último passeio, e eu a estava seguindo em um carro. As we went down 7th Street right there, Billy, 18 months old. Enquanto descíamos a Rua 7, bem ali, Billy com 18 meses de idade. How that they had bringing out to the street and let her see. Como o trouxeram à rua e a deixaram vê-lo. She'd lay him weep and look at her baby. But she couldn't get near him. E ela deitada e chorava e olhava para seu bebê. Porém, ela não podia se aproximar dele. And then on the road down, the undertaker come along and went down the 7th Street. E então, na estrada, o agente funerário veio e desceu a Rua 7. Mama here was taking care of him at the time. Mamãe aqui estava cuidando dele naquela época. And he was standing out in the yard with a little bitty pair of short pants. And a little red cap pulled sideways on his head. E ele estava de pé no jardim, vestido com um calçãozinho
e um bonezinho vermelho colocado de lado em sua cabeça. And with that mother laying on that cot in the back of that van was watching me. When she seen her baby standing in the yard knowing she was taking her final ride. E quando aquela mãe, deitada naquela maca, atrás daquela ambulância, me observando, quando ela viu seu bebê de pé no jardim, sabendo que ela estava dando o seu passeio final, She raised from the cot, screamed and threw out her bony hand to embrace her baby in the yard. But she couldn't have it. ela se levantou daquela maca e gritou, e estendeu sua mão esquelética para abraçar seu bebê no jardim. Porém, ela não podia segurá-lo. Oh, it'll be a joy to see her on that day. Oh, será uma alegria vê-la naquele dia. No, she won't have bony hands. Neither will them cheeks be sunk in. Não, ela não terá mãos esqueléticas, nem mesmo aquela face estará decaída. But she'll stand in the celestial beauty of a queen of heaven, her mother. Mas ela se colocará de pé com a beleza celestial de uma rainha do céu e de mãe. Her black eyes as black as ravens' wings will be dancing with joy. Seus olhos negros, tão negros quanto as asas de um corvo, estarão dançando de regozijo. She won't be all stooped over, where that devil of TB will never enter that land. Ela não estará toda inclinada, onde aquele diabo da tuberculose nunca entrará naquela terra. But immortal will stand in his likeness. Mas imortal se colocará na semelhança dele. I suppose then next coming to meet me will be Edward, who we called Humpy for a short name. Eu suponho então que o próximo a vir se encontrar comigo será Edward, o qual chamávamos Humpy como apelido. He was the first of the big 9-link chain of the Branham family. Ele foi o primeiro da grande corrente de 9 elos, a corrente da família Branham. He was the first link to break, the one next to me. Ele foi o primeiro elo a romper, aquele que era depois de mim. I'll see Edward come running to me. Eu verei Edward vir correndo até a mim. Yet he died as a boy, 19 years old. Entretanto, ele morreu como rapaz, 19 anos de idade. And when I take him by his hand, I'm sure we'll have lots of things to talk about. Of boyhood, because we were chums, we stuck together. E quando eu pegar em sua mão, tenho certeza que teremos muitas coisas sobre o que falar da juventude, porque éramos amigos íntimos, éramos inseparáveis. He let me wear his suit and things like real brothers did. It'll be a pleasure to see him again. Ele me deixava usar seu terno e coisas assim, como verdadeiros irmãos faziam. Será um prazer vê-lo novamente. Now hear him say something like this. Did you get my word, Bill? E eu ouvirei dizer algo assim. Você recebeu meu recado, Bill? You were working on a cattle ranch at the time of my going from the earth. But in the hospital, I sent word back. Tell Bill everything's all right. Você estava trabalhando em uma fazenda de gado na época de minha partida da terra. Mas no hospital eu lhe mandei um recado. Diga a Bill que está tudo bem. I'll be glad to say yes. I got your word out on the prairie. Eu estarei feliz em dizer, sim, eu recebi seu recado lá no campo. Then I suppose next will come my dad. He was the next link to go. Então eu suponho, logo virá meu pai. Ele foi o elo seguinte a partir. No, I think Charles is the next link. A younger brother. E, não,
Eu acho que Charles foi o próximo elo, o irmão mais novo. He had an automobile accident when just a little boy. Ele sofreu um acidente automobilístico quando era apenas um menino. He always drug his right leg as he walked. Ele sempre arrastava sua perna direita quando andava. But you know what I see him? He won't be dragging that leg. Mas você sabe, quando eu ouvir, ele não estará arrastando aquela perna. It'll be all done away with. Stand in the splendor of a young man. Estará tudo terminado. Estará no esplendor de um jovem. And he'll say to me something like this as he smiles. E ele me dirá algo assim enquanto sorrir. He'll say, yes, Bill, there's no accidents up here. Ele dirá, sim, Bill, não existem acidentes aqui em cima. And I remember the night before I was taken in the automobile accident. You talked to me standing in the little archway of our little humble home, and I'm looking on the top of it right now. E eu recordo da noite antes de eu ser levado no acidente automobilístico. Você conversou comigo, de pé, na pequena arcada de nossa pequena casa humilde. E eu vejo o teto dela nesse momento. You talked to me about the Lord just a few hours before going, and you were in the pulpit preaching when I left. Você falou comigo sobre o Senhor apenas algumas horas antes de ir. E você estava no púlpito pregando quando parti. Then will come Dad. Então virá papai. Oh, I can see. Oh, eu posso vê-lo. Though he gave me many hard whippings, just exactly what I needed. Embora ele tenha me dado muitas surras severas, exatamente o que eu precisava. But I'll see that shock of black wavy hair, more brilliant than ever that day. Mas eu verei aquele monte ondulado de cabelos negros, mais brilhantes do que nunca naquele dia. And he'll look at me and say, my boy, you know, Daddy will never get up from the table here any more hungry to let his children eat. For here we have plenty. There's never a want here. E ele olhará para mim e dirá, meu filho, você sabe, o papai nunca mais se levantará dessa mesa aqui com fome para deixar seus filhos comerem, pois aqui nós temos o suficiente. Nunca existe falta aqui. To see him when he would work and at 50 or 75 cents a day and then get up from the table so the children could eat. Go back to work again. De vê-lo quando trabalhava e por 50 ou 75 centavos por dia, e então se levantar da mesa para que as crianças pudessem comer, voltar a trabalhar novamente. He worked so hard till his shirt would sunburn to his back and Mom would cut it loose with the scissors. E ele trabalhava tanto que o sol queimava sua camisa em suas costas, e para despregar, mamãe a cortava com uma tesoura. I'll hear him say something like this. Eu posso ouvi-lo dizer algo assim. Bill, you remember that night you and Brother George come to pray for me when I was going? Bill, você recorda daquela noite que você e o irmão Jorge foram orar por mim quando eu estava partindo? You know, I told Mama that there were two white angels standing at the bed and a red angel at the foot. Sabe, eu disse à mamãe que haviam dois anjos brancos de pé junto à cama e um anjo vermelho nos pés. And the red angel was trying to get me. But the white angel stood between. They finally packed me home. E o anjo vermelho estava tentando me pegar, mas o anjo branco ficou no meio. Eles finalmente me levaram para casa. Then also the next in the link to go, or did go, will come Howard. Então, também, o próximo duelo a partir, ou que partiu, virá Howard. I'll see Howard as we chum together across the land everywhere, called to be a minister, great personality, but his associates kept him back. Eu verei Howard como que andávamos juntos pelos lugares onde íamos, em todas as partes,
chamado para ser um ministro grande personalidade, mas seus associados o retiveram. Last talk that I had with him, he said, when I go, Bill, A última conversa que tive com ele disse, quando eu partir, Bill, but I saw him going by a vision about 4 years before he went. eu o vi partir por uma visão cerca de 4 anos antes dele partir. Told him I seen Pop mark his grave and say that was the next. Disse-lhe que viu o papai marcar sua sepultura e dizer que era o próximo. And he said, there's one thing I want you to do for me. E ele disse, há uma coisa que eu quero que você faça por mim. He said, I've muddled up my life, I've been married and everything. I don't know what's happened. Ele disse, eu atrapalhei minha vida, eu tenho sido casado e tudo mais, eu não sei o que aconteceu. I said, do you believe him, Howard? Eu disse, você crê nele, Howard? He said, with all that's in me, I believe him. Ele disse, com tudo que há em mim eu creio nele. About 2 or 3 days before he left, he made his peace with God, with Brother Neville and them there. Dentro de mais ou menos 2 ou 3 dias antes dele partir, ele fez as pazes com Deus, com o irmão Neville e os outros ali. And he said, there's one thing I want you to do. When I go, Bill, have him to sing for me. You'll understand and say, well done. E ele disse, há uma coisa que quero que você faça. Quando eu partir, Bill, peça-lhes para cantar para mim. Ele compreenderá e dirá, bem está. I believe before I shake Howard's hand, I'll hear him stop and look at me and say, Bill, he understood. Eu creio, antes de eu apertar a mão de Howard, que eu ouvirei parar e olhar para mim e dizer, Bill, ele compreendeu. After that will come Brother Seward, Brother Frank Broy, Brother George DeArt. Após esse, virá o irmão Seward, irmão Frank Broy, irmão Jorge de Arque. Oh, the resurrection means a lot to me. Oh, a ressurreição significa muito para mim. I'm anticipating on that great crowning hour. Estou esperando por aquela grande hora de coroação. And as the light begins to spread, we'll know as we're knowing. E quando a luz começa a se espalhar, nós conheceremos como somos conhecidos. We'll understand and we'll remember our acquaintance and the ones that's been there. Nós compreenderemos e nos lembraremos dos conhecidos nossos e aqueles que estiveram ali. And there'll be many there that we didn't even think would be there. E haverá muitos ali que nem mesmo pensávamos que estariam ali. For you know, it's at that time that I believe that the bread that we have cast upon the human troubled waters will return to us on that day. Pois você sabe, é naquele tempo que eu creio que o pão que temos lançado sobre as humanas águas turbulentas voltará a nós naquele dia. When we see the effects of our testimony on people that we didn't understand their action towards it, will probably be there. Quando virmos os efeitos de nosso testemunho nas pessoas que não compreendemos suas ações em relação a isto, provavelmente estarão ali. What a day that will be. Que dia será aquele? And then also the seeds that we sowed, not even thinking that what they would do, but here they are. E então também as sementes que semeamos, nem mesmo pensando no que elas fariam, mas aqui estão elas. They've brought forth precious fruits, and we'll see them on that day. The wayward loved ones and relatives. Elas trouxeram frutos preciosos, e nós os veremos naquele dia, os entes queridos, teimosos e os parentes. Now think of the thousands that I've seen converted, yes, into the millions now going. And what their ministry was.
E eu penso nos milhares que vi se converterem, sim, nos milhões agora em ação. Eu que era o ministério deles. Oh, it'll take more than a resurrection. It'll take us eternity to go around shaking hands and finding out things that I don't know now. Oh, isso levará mais do que uma ressurreição. Isso levará uma eternidade para ir ao redor apertando mãos e descobrindo coisas que não conheço agora. There will be those old gray-headed mothers that you're wearing those white flowers for today. They'll see you and they'll be beautiful. Lá estarão aquelas velhas mães de cabelos grisalhos pelas quais vocês estão usando essas flores brancas hoje. Que verão vocês e elas serão lindas. Not represented by a pot of flowers or some picture of an old gray-headed person. Não representadas por um vaso de flores ou alguma foto de uma pessoa velha e grisalha. But in the likeness and beauty of the resurrection, they'll stand in the likeness of Christ. Their celestial bodies, young and beautiful forever. Mas na semelhança e beleza da ressurreição, elas estarão à semelhança de Cristo, seus corpos celestiais, jovens e lindos para sempre. Sure, that's the Mother's Day that I'm waiting. Claro, esse é o descanso. Esse é o dia das mães pelo qual espero. That's the coronation. Essa é a coroação. Not the coronation on the lapel, but the coronation of the soul. Where God has changed her. Não um cravo na lapela, mas a coroação da alma, pois Deus a transformou. I think of my own mother. Old and feeble and shaking with palsy. She'll not be doing that day. It'll be different. Eu penso na minha velha mãe, velha e fraca, e tremendo com paralisia. Ela não estará fazendo isso naquele dia. Será diferente então. That great light begins to spread. As we begin to look around. And the great circle will be getting greater and greater and greater. E aquela grande luz começa a se espalhar, enquanto começamos a olhar ao redor, e o grande círculo vai ficando maior e maior e maior. It's all just reflecting the approach of Jesus. É tudo simplesmente refletindo a aproximação de Jesus. And after a while, as the song says, and I shall see Jesus at last. E após algum tempo, como disse o hino, e eu por fim verei Jesus. He will be waiting for me. Jesus so kind and true. On His beautiful throne, He'll welcome me home. After this day is through. Ele estará esperando por mim. Jesus, tão bom e fiel. Em seu lindo trono, Ele me dará boas-vindas ao lar, após este dia terminar. And as we see Him, and we will not be as we are now. Então, quando ouvirmos, e não estaremos como somos agora. We'll know how to love Him more. Nós saberemos como amá-lo mais. We'll not stand back with a little fear because we'll be like Him. Nós não recuaremos com um pouquinho de medo, porque nós seremos como Ele. He'll be more of a relative to us than He is now. Bem, Ele será mais parente para nós do que Ele é agora. We'll understand Him better because we're so far away in the mortal body, then we'll have a body like His glorious body. Nós o compreenderemos melhor, porque estamos tão distantes nos corpos mortais, então teremos um corpo como o seu glorioso corpo. We'll know how to worship Him. Nós saberemos como adorá-lo. And when we see what the presence of His being has done to us, changed us, the old, that's young,
all the deformed straightened out. E quando vimos o que a presença de seu ser tem feito a nós, nos mudado, o velho tornou-se jovem, todos os deformados endireitados. Oh, we'll understand then why His power healed us. Oh, nós compreenderemos então por que seu poder nos curou. The questions that's been in our mind. How can He do it? What would this? As dúvidas que estão em nossas mentes. Como pode Ele fazer isso? É isso? Somehow mysteriously they'll all fade away. De algum modo, misteriosamente, todas elas desaparecerão. The knot that's been tied in the back of our mind. Will it be this? How could it be? Os nós que foram atados no fundo de nossas mentes. Será isso? Como poderia ser isso? Somehow another majestic fingers will just untangle, unravel those knots and it'll all fade into the one big crown of love. De algum modo ou de outro, dedos majestosos simplesmente desembaraçarão aqueles nós, e tudo desaparecerá, transformando-se na grande coroa de amor. Then we shall see. Então nós o veremos. Then we shall be like Him. Então nós seremos como Ele. Then we shall worship Him. Então nós o adoraremos. Then we shall see Mother as God wants her. Então nós veremos a mãe como Deus a quer. Mother would not be complete there without her family. A mãe não estaria completa ali sem sua família. Because the greatest time of all of her life is to see the children around the table and all of them healthy and happy. Porque o momento de mais satisfação de toda a sua vida é ver os filhos ao redor da mesa, e todos com saúde e felizes. And to see her pour the coffee or whatever she does and fix the supper and her and Dad sit down. Well, that's the happiest time in Mama's life. See her kiddies all at home. E vê-la despejar o café, ou seja o que for que ela faça, e preparar o jantar, e ela e o papai sentam-se. Ora, esse é o momento mais feliz na vida de mamãe, ver seus filhos todos em casa. Now don't be missing that day. Agora, não deixe de estar presente, não esteja falhando em estar presente naquele dia. Let the great chain of your family be hooked together link by link. Que a grande corrente de sua família possa ser encaixada elo por elo. Let every spoke be in the wheel. Que cada raio esteja na roda. Then when we sit down with our families in groups across the canopies of eternity, what a day that will be. Então, quando nos assentarmos com nossas famílias e grupos, através das abóbadas da eternidade, que dia será aquele? Then we'll understand. Então nós compreenderemos. It was Him who promised this in Revelation 1 where it said that a sharp two-edged sword went out of His mouth. Foi Ele quem prometeu isto em Apocalipse 1, onde isto disse que uma espada afiada de 2 gumes saiu de sua boca. It was called the Word of God. Ele foi chamado a Palavra de Deus. And it was from that same lips that said, I am He that is alive, that was dead, and I'm alive forevermore. E foi através daqueles mesmos lábios que disse, eu sou aquele que está vivo, que estive morto, e estou vivo para sempre. From those same lips in St. John 6:30, it says this, that I'll lose nothing, but I'll raise it up again at the last days. Daqueles mesmos lábios, em São João 6,30, diz isto que nada perderei, mas eu o levantarei nos últimos dias. But Him that made the promise, those same precious lips. Foi Ele quem fez a promessa, aqueles mesmos lábios preciosos. He's the one who saves us, who heals us, who redeemed us, and who will raise us up at the last day. Ele é aquele quem nos salva, que nos cura, que nos redimiu, quem nos ressuscitará no último dia. If you are that little weak link that has separated this great family reunion at that day,
May the God of heaven this morning, somehow in a mysterious way, unravel those little knots that's tied in your mind and reveal to you the love that He has for you. May you come sweetly to serve Him. Se você é aquele pequeno elo fraco que tem separado esta grande reunião familiar naquele dia, que o Deus do céu, esta manhã, de alguma forma, numa maneira misteriosa, possa desembaraçar aqueles pequenos nós que estão atados em sua mente, e lhe revelar o amor que Ele tem por você, e que você possa vir docilmente servi-lo. While we think on these things, let's pray. Enquanto pensamos nessas coisas, vamos orar. Just before we pray and you have your head bowed, I'm going to ask you, Justamente antes de orarmos e vocês fiquem com suas cabeças inclinadas, eu vou lhes perguntar: would you like to, on this Mother's Day, to rededicate your lives anew to Him, looking forward for that resurrection? vocês gostariam neste Dia das Mães de rededicarem suas vidas novamente a Ele, olhando para frente para aquela ressurreição? Would you raise your hands to Him while everyone, God bless you. Levantaria você suas mãos para Ele, enquanto cada um, Deus o abençoe. Would there be a sinner who's present now would say, oh God, I've not yet hooked myself into that link. Haveria um pecador que esteja presente agora que diria: ó Deus, eu ainda não me encaixei naquele elo. I am the missing one that would be not there when Mother goes to looking around through glory. Eu sou aquele perdido que não estaria ali quando a mãe olhasse ao redor através da glória. I'll not be there. For I've never yet made my peace with God. I have not the hope of eternal life in me. But today I want to do that. Eu não estarei ali, pois eu nem mesmo fiz as pazes com Deus. Eu não tenho a esperança da vida eterna em mim, mas hoje eu desejo fazer aquilo. Would you raise your hand and say, pray for me, Brother Branham, at this time. I want to be remembered in prayer, for I have loved ones across the sea of life, and I want to meet them. Raise your hand. Levantaria você sua mão dizendo: ore por mim, irmão Branham, agora. Eu desejo ser lembrado em oração, pois eu tenho queridos do outro lado do mar da vida, e eu quero encontrá-los. Levante suas mãos. For someone who's backslid and would want to come back on this day and say, Lord, I'll reconsecrate myself again to you, coming to renew my covenant with you. Would you raise your hand? Ou alguém que está afastado e gostaria de voltar neste dia e dizer: Senhor, eu me reconsagro novamente a Ti. Venho renovar meu pacto contigo. Levantaria você suas mãos? Our Heavenly Father, as it is drawing, this day will make one day closer to that great event. Nosso Pai Celestial, enquanto se aproxima este dia, fará um dia mais próximo daquele grande evento. And we have just been forced each year to see this represented. E temos sido simplesmente forçados cada ano a ver isto representado. As the people used to go up to Jerusalem on the day of Pentecost and for the cleansing of the tabernacle and the sanctuary and the offering of the sin offering. Como o povo costumava subir até Jerusalém no dia de Pentecostes e para a limpeza do tabernáculo e do santuário e oferecer a oferta pelo pecado. Each year they was reminded when that lamb died out there that there'd come a time that the Lamb of God would die to divorce sin. Cada ano eles eram lembrados quando aquele cordeiro morria ali fora, que chegaria um tempo em que o Cordeiro de Deus morreria para separar o pecado. Each time that little fellow bladed and the blood sprinkled over their hands, they was reminded that there'd be a time when there would be the Lamb of God. That
would cry, Elama, Elama. That's the cross. Cada vez que aquele bichinho balia e o sangue borrifava em suas mãos, eles eram lembrados que chegaria um tempo quando haveria o Cordeiro de Deus que clamaria Eli lama, na cruz. I pray, God, that as we look today and see that a few weeks ago before leaving in your service for California, this Indiana lay there and dead and there was no life seemingly. Eu oro, Deus, que como olhamos hoje e vemos aquele, há poucas semanas atrás, antes de partir a teu serviço para a Califórnia, este Indiana estava desfolhado e morto, e não havia vida aparentemente. The flowers that died last fall, the leaves that had gone off the trees, and the sap in the trees had gone to the roots, and everything was dead. As flores tinham morrido no último outono, as folhas tinham caído das árvores, e a seiva das árvores tinha descido para as raízes, e tudo estava morto. But there was a season when the sun began to shine in a different way. Mas chegou uma estação quando o sol começou a brilhar de uma forma diferente. The same sun that had shined through the winter, but the elements had changed. And it shined differently. O mesmo sol que havia brilhado através do inverno, porém os elementos haviam mudado e ele brilhava diferente. And by the shining of the sun with the elements, life sprung up everywhere. E pelo brilho do sol com os elementos, a vida brotou em todos os lugares. The leaves come back to the trees. As folhas voltaram para as árvores. The life that had left the leaf. And the leaf dropped off, but the life went in the ground. It came back in new beauty. In the splendor of youth. A folha, a vida que havia deixado a folha, e a folha caiu. Mas a vida foi para o chão. Ela voltou com nova beleza no esplendor da juventude. The flower that had given up its fragrance, that had given up its radiant beauty, and had fallen into the earth, first forced again in its youth with a new fragrance. A flor que havia perdido sua fragrância e havia perdido sua beleza radiante e que caiu na terra, nasceu, brotou novamente em sua juventude com uma nova fragrância. What are we reminded of, Lord, at these hours? De que somos lembrados, Senhor, nestas horas? And the world has come from a bleak, blatant desert unto a paradise of beauty. E o mundo se torna de um deserto desolado, árido, a um paraíso de beleza. And the bees and the birds singing, everything light-hearted in the trees, frolicking in the winds of the warm spring breeze. E as abelhas e os pássaros cantando, e tudo alegre, e as árvores brincando nos ventos da calorosa brisa da primavera. Warmth and joy was on the earth again because of the sun, S-U-N. Calor e alegria estavam na terra novamente, por causa do sol, S-O-L. But someday the S-O-N is coming with healing in his wings. Mas um dia o F-I-L-H-O vem com cura em suas asas. Those little lives that's hid like the sap in the tree, in the ground, like the life that's in the seed of the flower. It'll bring it forth to newness again, never to fade. E aquelas pequenas vidas que estão escondidas como a seiva na árvore, no chão, como a vida que está na semente da flor,
ela atrará a inovação outra vez, para nunca murchar. Oh, how we thank you for this. Oh, como te agradecemos por isto! And there was many, many hands that went up this morning, for they know that beyond the veil there's something. E houveram muitas mãos que se levantaram esta manhã, pois eles sabem que além do véu ali existe algo. They long to see Mother, they long to see their loved ones and their acquaintance and find out all these mysteries, how they come here and down through the time. It all lays behind the hidden veil. Eles anseiam ver a mãe, eles anseiam ver seus amados e seus conhecidos e descobrir todos aqueles mistérios, como eles chegaram aqui e através do tempo. Tudo isso está atrás do véu escondido. Someday you're coming. E um dia tu vens. And they raise their hands. They want to be sure, Lord. E eles levantaram suas mãos. Eles querem ter certeza, Senhor. They're renewing themselves again, and so am I. Eles estão se renovando novamente. E eu também estou. Now help us, Lord. Renew our faith and our strength. Agora ajuda-nos, Senhor. Renova nossa fé e nossa força. And as we feel the approaching of the Lord, E enquanto sentimos a aproximação do Senhor, as the last 40 years that broke forth a new Pentecost upon the earth, e os últimos 40 anos rompeu um novo Pentecostes sobre a terra. the Spirit began to reveal things. O Espírito começou a revelar coisas. And here we are at the last sign, just before the coming. E aqui estamos no último sinal, pouco antes da vinda. We know the approaching of the Lord is close, Nós sabemos que a chegada do Senhor está próxima. and we see the sick being made well from their sickness, which has been mysterious to the world for 2,000 years since the apostles. E vemos os enfermos ficarem bons de suas enfermidades, o que tem sido misterioso para o mundo por 2000 anos, desde os apóstolos. But here it is appearing again. Prophets are rising. Angels are appearing. Signs and wonders. Mas aqui está aparecendo novamente profetas se levantando, anjos estão aparecendo, sinais e maravilhas. What is it? The resurrection's drawing nigh. The S-O-N is coming. O que é isso? A ressurreição está se aproximando. O F-I-L-H-O vem. Let us be ready, Lord. Que estejamos prontos, Senhor. Let us embrace every divine promise. Deixa-nos abraçar cada promessa divina. Don't think about these little knots that's been accumulated by science and so forth, that it can't happen. Let them begin to unravel this morning by the immortal faith. Não pensa nesses pequenos nós que foram acumulados pela ciência e assim por diante, o que não pode acontecer. E comecem a se desembaraçar esta manhã pelo imortal. As he vibrates across the words of God's Bible like a well-tuned instrument to sing the rhythm, I am he that was dead and is alive forevermore. Enquanto ele vibra através das palavras da Bíblia de Deus como um instrumento bem afinado para melodiar o ritmo. Eu sou aquele que fui morto e está vivo para todo sempre. A little while and the world sees me no more, yet ye shall see me, for I will be with you, even in you, to the end of the world. Um pouco e o mundo não me verá mais, contudo vós me vereis, pois eu estarei convosco, mesmo em vós, até a consumação dos séculos. And it shall come to pass in the last days, saith God, thou pour out my spirit upon all flesh. E acontecerá nos últimos dias, disse Deus, que derramarei do meu espírito
Espírito sobre toda a carne. Signs and wonders. The old man will dream dreams and the young man shall see visions. Sinais e maravilhas, os velhos serão sonhos e os jovens serão visões. The sign of the latter rain and the end time. O sinal da chuva tardia no fim do tempo. Let it be felt among us this morning, Lord, and may our faith be secured. For we ask it in Jesus' name. Amen. Que isso possa ser sentido em nosso meio esta manhã, Senhor, e que nossa fé possa estar segura, pois pedimos isso no nome de Jesus. Amém.